Na minha opinião, ficou muito bom aqui, sabe? A obra que o pessoal fez aqui, que somente pra gente que passa aqui sempre, né? A época da chuva, mesmo quando chove aqui, nossa, era muito difícil subir, né? Agora, graças a Deus, tá bom demais, viu? Pessoal, tem parabéns quem fez a obra aqui. E sim, em outros locais, né? Principalmente na zona rural, né? Esses morros ruins que tem pra ir abaixo, arrumar tudo, né? Meu nome é Hélio Antônio dos Anjos, eu moro em Valadares e passo nessa estrada todo mês. E realmente aqui ficou muito bom com esse trabalho da prefeitura. É, espero que faça isso em mais parte da estrada. Antes para agora, fala. Pô, não tem comparação, não tem. Doutor Fabrício, dona Aline França está de parabéns. Essa serra aqui ficou ótima. Para nós moradores aqui do São João, para todo mundo aqui que usa essa estrada, né? Principalmente para todo mundo que precisa dela para trabalhar, para ir na cidade. Eu sou morador aqui do Coque São José do Pinga Fogo. Então, de parabéns à nossa administração, tá show de bola. Meu nome é Roberto, moro aqui no Morro da Tiririca, aqui conhecido como Morro da Embaúba. Tenho o trabalho que o doutor Fabrício fez aqui, está um trabalho muito bom, ficou excelente o trabalho dele. Muito obrigado, doutor Fabrício, por você ter lembrado do nosso Morro da Embaúba. Estamos aqui no Morro da Embaúba, acabamos de concluir a aplicação do agregado siderúrgico aqui no Morro da Embaúba. Mais uma obra entregue para a população e, como disse no início do mandato, é o compromisso dessa gestão em melhorar as estradas da zona rural, permitindo assim o melhor escoamento da produção rural, melhor escoamento dessa produção rural do homem do campo para a cidade. Então, assim, fica aqui entregue hoje o compromisso dessa gestão em melhoria das estradas rurais. Morro do Embaúba com um agregado siderúrgico totalmente aplicado. Estamos aqui hoje no Morro da Bucaina, eu e nosso chefe do setor de estradas rurais, Vaguinho Perpétuo, conferindo o trabalho sendo realizado aqui no Morro da Bucaina com a aplicação do agregado siderúrgico. E primeiro eu queria parabenizar, Vaguinho, pelo trabalho que você vem fazendo à frente das estradas rurais do município. Para nós é motivo de muito orgulho ter você à frente do trabalho das estradas rurais. E que é uma promessa de campanha que a gente hoje está tornando realidade. Então, assim, fica aqui meu agradecimento pelo empenho que você está tendo com as estradas rurais do município. E é um compromisso dessa atual gestão. Fizemos o Morro da Embaúba, hoje estamos fazendo o Morro da Bucaina e durante a gestão faremos diversos outros morros. Então, assim, é compromisso dessa gestão, com a promessa de campanha, melhorar o escoamento da produção, fazendo a melhoria nos morros e melhorando com o cascalhamento que vamos iniciar daqui nos próximos 15 dias nas estradas rurais do nosso município. Então, o compromisso dessa gestão é melhorar as estradas da zona rural. Muito obrigado pelo trabalho que você vem fazendo na frente do município. Tamo junto, se Deus quiser, vai dar tudo certo e nós vamos tocar para frente. Se Deus quiser, vamos fazer mais morro, vamos descascalhar pontos críticos que tem na nossa cidade. Se Deus quiser, vai dar tudo certo.